Bom dia para todos vocês novamente, as crianças que aqui estão, a professora Gabi está ali, ali fora, só você, se você assim desejar que seu filho é, participe da, da Escola Bíblica Dominical, é só você deixar teu filho com ela, ela vai cuidar bem, se você não tem filho, é o convite para que você tenha, a igreja precisa crescer. Tem uns que atendem mais e querem ter mais. Eu acho isso também muito bonito. <laughs> e aí, antes eu tia só tinha só Pedro, que eu brincava com ele, agora eu conheço o Giovanni. Ou então, oh, homens para gostarem de ter filhos. Cada um cinco filhos e ainda desejam mais. É, e é família bonita isso. Imagina a igreja. Se cada um tiver cinco filhos, quanto tempo a gente tem hein, o crescimento da igreja? Então, pensei nisso. Se você ama a igreja, quer ser um missionário, se você não está trazendo ninguém, faça uma família, faça uma família, mas casem antes. Aí, casamento: o Paulo vai casar agora, a Lídia está ali, e casa agora dia 10. Já podem pensar em incomodar algumas dúzias de filhos. É... Três, três filhos nos próximos três anos, um em cada ano, glória a Deus. Homens e mulheres de coragem, nós precisamos disso, nós precisamos ver esse movimento crescer. Uh, Irmão, eu sei com muita alegria que a gente está fazendo essa série em Eclesiastes, o livro de Eclesiastes, era o livro preferido de Machado de Assis, o livro de Eclesiastes é um livro que nos convida a olhar para o mundo e entender que o mundo tem lacunas, que existem algumas questões que a gente não tem resposta para tudo, Contudo, esse livro de Eclesiastes não é um livro que convida a gente para um pessimismo cristão. Entender que o mundo existe lacuna, que existem questões, faz a gente entender que a gente precisa do que? De uma resposta. Esse, é esse é o tema dessa manhã. Se o mundo tem questões não respondidas, significa que a gente precisa do que? De respostas. A questão é, nós não temos respostas para tudo. Nós não temos, nós não temos respostas para tudo. Mas a vida não é essa que se vive uh, tendo respostas sobre, o, sobre o, a perspectiva do nosso mundo que a gente vive debaixo do sol. E Salomão vai usar isso em Eclesiastes, supostamente é Salomão que escreveu esse livro, porque ele é escrito na língua persa, tem também a língua aramaica. Lembra que nesse momento que está acontecendo o livro de, de Eclesiastes, o mundo está mudando, está saindo da queda de alguns impérios e entrando então um império romano. O apogeu do império romano seria no ano 27 antes de Cristo. Durante esse período da escrita, Roma já estava ganhando algumas guerras. E lembra que o império romano é um império que se une com a, o pensamento grego nessa época. Da, do escrito, que aí chama-se, ele se anuncia como pregador, em hebraico fala Correlete, o Pregador é uma época em que ele escreve, e quem escreve junto na filosofia da época, embora já na, naquela. no período, na parte mais oriental, Confúcio já era bem ouvido, nós teríamos ali. Aristóteles, Sócrates, Platão, nós teríamos todo esse período próximo do período da escrita do livro de Eclesiastes. O livro de Eclesiastes é um livro bem lido pelos novelistas, pelos roteiristas, pelos literários, como eu havia dito, era o livro preferido de Machado de Assis, porque ele dialoga com as dificuldades da vida. Até alguns teólogos discutiam. A canonização deste livro, porque ele, em alguns momentos, parece entrar em contradição, quando ele fala que a vida deve ter se prazer e ele fala para ter cuidado com o prazer, mas não. O livro de Eclesiastes ele deve ser lido à sombra de outros livros da Bíblia. E aí a gente entende que o versículo difícil é explicado pelo versículo mais fácil. Então o livro de Eclesiastes é mais uma parte da narrativa da história da glória de Deus. Então a gente lê Eclesiastes, mas a gente não esquece de ler os outros livros, e todos eles narram a trama da teologia divina, um trama cósmico. Então a gente precisa ler Eclesiastes com esses olhos. Por quê? Porque senão a gente pode entrar lendo só Eclesiastes num, numa vida mais pessimista. Só que nós entendemos que na cruz do calvário Cristo trouxe a resposta para todas as coisas. Então o livro de Eclesiastes faz a gente olhar, obrigado João, para as coisas da vida, tirando a gente do hiper positivismo, tirando a gente de um lugar utópico, mostrando que a vida tem dificuldades. E aí a gente consegue se identificar com aquilo lá. A resposta está em quem? Em Cristo Jesus. Então ele levanta e mostra as dificuldades da vida. Pregar Eclesiastes numa era positivista é difícil. Ninguém gosta de ler o livro de Eclesiastes. Numa época que todo mundo quer livro de alta ajuda para resolver o seu problema. Mas é interessante que agora, recentemente, acho que semana passada, foi lançado um livro chamado... É... Deixa eu só lembrar aqui do nome desse livro, chamado De A Mente Estendida. Ah, ele não saiu ainda em português. Chama O Poder do Pensamento Fora do Cérebro. Chama A Mente Estendida. Esse livro, ele fala sobre uma coisa bem interessante. Fala sobre que, às vezes, a vida de uma procura por respostas para tudo. Tentar a explicação para todos os eventos da vida leva a gente a não ver as respostas, leva a gente a gente se cansar. Quem já passou por isso? Alguma dificuldade da vida, a pessoa fica pensando, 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 pensando e parece que quanto mais ela pensa, mais ela se afunda. Quando ela resolve tirar o pé do acelerador e fazer um movimento de lado e deixar a vida acontecendo ali e ela olhar de fora, parece que ela entende mais a resposta, parece que ela compreende mais um todo. Quem já passou e passa por isso? Quanto mais você pensa, menos você dorme, mais acelerado você fica, mais exausto também. O convite deste livro não é para que a gente não pense em respostas. O convite desse livro é para que a gente possa procurar respostas de um outro jeito, fora do nosso campo mental, fora da esfera da nossa vida. E aí ele traz a ideia de um cara chamado, acho que, é, James Watson, uma coisa assim. Eu sei que o nome dele era Watson, que descobriu a sequência do DNA. Quando ele descobre a sequência do DNA, e nessa pesquisa, o que ele faz? Ele sai do laboratório vai para casa ele pega um monte de papelão e começa a pensar e brincar com os papelões e montando a sequência do DNA. E ali ele enxerga aquilo que ele não estava enxergando aonde dentro do laboratório ele precisava sair do seu campo mental, ele precisava sair de toda a história para poder enxergar a história em 360 porque a nossa visão é limitada ele é 180 ela não vê tudo então ele precisava sair é interessante que esse exercício ele ganha o um prêmio nobel com isso e ele descobre a sequência do dna incrível que metodologia ele usa a teoria dos jogos educadores aqui sabem que a gente ensina nossos filhos o quê brincando então ele vai brincar com aquilo lá e aí nesse livro mostra o seguinte que a nossa mente não é só esse campo de pensamentos e pensamentos e pensamentos dentro da nossa própria mente. Mas o pensamento e a procura por resposta se dá na interação com o outro, com o mundo, contato, com a fala, com o não ouvir, não falar, só ouvir. Enquanto você está passando por dificuldade e pensando muito, dá uma volta no parque, faça uma oração fora de casa. Pega sua esposa, está discutindo com ela, ela está discutindo contigo. Leva para um jantar, fala em outro lugar, pensa de outro lugar. O pensamento também se dá nas interações. E aí a gente consegue evitar uma coisa que a gente cai: exaustão. Ficamos exaustos, exaustos de tanto procurar respostas e explicações para a vida. É claro, esse pensamento é um pensamento da. da do comportamentalismo e a gente não vai encontrar a resposta que enche o nosso coração a gente possa enquanto pode encontrar solução para uma questão de matemática é incrível vai resolver mas quando a gente começa a olhar a gente tem questões muito mais profundas que mesmo que as questões da vida são respondidas algumas outras questões ainda continuam perturbando e a gente vai entender que mesmo quando a gente encontra essa resposta aí o livro não vai para esse lado e aí, o livro que vai para esse lado é esse livro? Ela só se satisfaz quando encontra Cristo Jesus. Porque toda a dificuldade nossa, todas as nossas perguntas, às vezes é um embate com o Criador. No fundo, no fundo é. Pô, tem um problema aqui, como é que eu resolvo? Quem criou esse problema? Pô, foi aquela pessoa. Mas quem criou aquela pessoa? Hã? Foi Deus. Deus. Como pode o Senhor permitir que essa pessoa gere tanto problema. Não acredito, Deus. Aí o seu embate não é mais com a pessoa, não era mais com o problema, era com a pessoa. E depois esse embate é com quem? Com Deus. Então todas as questões da vida, mesmo quando nós temos respostas para ela, ainda são assim é uma questão com Deus, ainda é uma questão com quem criou tudo, e todas as coisas. Nunca é com um funcionário. É sempre com o dono da empresa. Nunca é com o homem, é sempre com o dono do homem. Claro, esse é um pensamento mais profundo. É um pensamento mais profundo. Mas é isso que Salomão vai mostrar no seu último capítulo do livro de Eclesiastes: que toda a nossa procura, no fim, é uma procura por quem? Por Deus. A resposta que você tanto quer para a sua vida, em última instância, é Deus. É Deus. Toda a satisfação que você quer para sua vida, em última instância, o nome dele se chama Se Deus. E Deus é encontrado em quem? Em Cristo Jesus, que nos encontra. Essa é a forma de ler Eclesiastes. E durante esse tempo de fazer perguntas e perguntas e perguntas, Salomão também faz esse tipo de pergunta. E ele traz algumas questões aonde ele não vê resposta. E hoje, na nossa temática de hoje que é a procura por respostas, três pontos. Gostaria de trabalhar com vocês. Primeiro, eu não tenho resposta. Então, como eu lido com a imprevisibilidade se eu não tenho resposta? Como é que eu lido com os eventos externos? O Salomão vai trazer outra questão. Como que eu lido com essa tal de injustiça? Ele não está falando só de classismos. De injustiça, de se sentir injustiçado, de olhar para si e falar assim, cara, ah, não mereço isso. Como eu lido com isso? Por fim, como eu lido com a minha própria estrutura? Se eu não tenho resposta para tudo, como eu lido com a minha identidade? É fácil, se eu não tenho resposta, achar alguma coisa, já que todo mundo não tem, e eu me achar superior aos outros. Como eu lido com essas questões? Salomão propõe um bate-papo incrível, olhando para tais questões, para mostrar que a nossa vida também é uma procura por respostas. Ele usa esses tipos de exemplo, mas no fundo. Ele está mostrando que o coração dele não está satisfeito com aquilo que ele vê, que ele quer algo mais. Nosso coração, nós queremos algo mais. E o nome desse algo mais é Jesus Cristo. Vamos ler as Sagradas Escrituras. No capítulo 4, no capítulo 3 de Eclesiastes, nós vamos ler parte do 3 e parte do 4, onde ele faz uma mesma narração, só que os, os, os versículos, um completa o outro. Então a gente vai ler hoje, do 9 até o verso 3. Mas eu vou separar em três momentos de leitura, ok? Nesse primeiro momento eu quero ler apenas o capítulo, do capítulo 3, do verso 9, até o verso 15, e depois nós leremos o 16, o 17, o capítulo 4, 1, 2 e 3, e por fim, nosso último ponto, nós leremos os outros versículos. A palavra de Deus diz assim, verso 9. Se você não trouxe sua Bíblia, você pode olhar no nosso aplicativo, que também tem uma Bíblia. Vou fazer propaganda, a gente vai fazer durante até o final do ano propaganda do nosso aplicativo, ok? Só baixar o aplicativo PDZS, tem a Bíblia lá e você pode acompanhar. Se você de casa está vendo a gente, você quer acompanhar a sua Bíblia, vê pelo seu celular, lá tem a Bíblia, você pode acompanhar por lá também. A Palavra de Deus diz assim: capítulo 3, verso 9. O que ganha o trabalhador com todo o seu esforço? Tenho visto. O fardo que Deus impôs aos homens. Ele fez tudo apropriado ao seu tempo. Também pôs no coração do homem... Vamos ler junto esse verso aqui, o verso 11. Aliás, é, verso 11. Ele fez tudo apropriado ao seu tempo. Também pôs no coração do homem... Mesmo assim, ele não consegue compreender inteiramente o que Deus fez. 12. Descobri que não há nada melhor para o homem do que ser feliz e praticar o bem quanto vive. Descobri também que poder comer, beber e ser recompensado pelo seu trabalho é um presente de Deus. Sei que tudo o que Deus faz permanecerá para sempre, isso nada se pode acrescentar, disso nada se pode tirar. Deus assim faz para que os homens o temam. Aquilo que já foi, aquilo que é já foi, o que será já foi anteriormente. Deus investigará o passado. Oremos, Pai, fale conosco. Leve-nos à compreensão da tua palavra e mais do que isso, ao compreendermos que existem na vida várias questões que a gente não consegue responder sobre a vida abaixo do sol. Nós, por fim, entendamos que o Senhor é a resposta para tudo e que mesmo não resolvendo as questões do dia, a gente consegue descansar em Ti. Porque a vida de fé é uma vida de caminhada de caminhada que tu sabes tudo e que o Senhor nos dirige para o bem. Então, que hoje, ao ouvir isso, nós descansemos em Ti e renovemos as nossas forças. No nome de Jesus. Amém. Salomão vai dizer 29 a 30 vezes a palavra debaixo do sol. Ele está falando do estilo de vida que se vive na terra em detrimento à vida que se vive ou deveria ser vivida dos céus para a terra, então ele usa essa expressão debaixo do sol, trazendo para nós o pensamento da vida que a gente vive aqui, às vezes sem Deus, não que a gente vive sem Deus, ninguém vive sem Deus, nem o um ateu vive sem Deus, nem aquele que nega Deus vive sem Deus, porque Deus o encontrará no julgamento final e eles terão sim contato com Deus todo mundo vai ter contato com Deus quer seja no céus ou no inferno mas todos terão contato com Deus então ninguém vive sem ele ele é onipresente então não tem nenhum lugar onde Deus não está senão ele não seria o quê? onipresente Deus é onipresente nós não 29 vezes a citação debaixo do sol ele está falando sobre a vida que a gente vive aqui no dia a dia e no primeiro verso esses primeiros versos que a gente leu fala sobre que Deus colocou no nosso coração um desejo por saber, um desejo por conhecer. Mas sabe o que Deus faz? Deus não responde, não do jeito que a gente quer, embora Ele sempre responde. Não do jeito que a gente deseja, mas Ele sempre responde. É que a gente não lida bem com a resposta de Deus. Por exemplo. Todo mundo gosta de ser amado? Você quer ser amado? Sim, você quer amar quer ser amado, ok. Jesus é aquilo que você busca. Pronto? Só isso? É só isso? É tudo isso. Porque isso é fé. Porque eu tenho que acreditar que Jesus é a resposta para a minha vida toda. Então isso é uma caminhada o quê? Por fé. É uma caminhada da vida cristã, é fé. Então você quer, por exemplo, satisfação. A resposta é? Quem é a tua satisfação? É Jesus. Ah, você quer é, um bom emprego? Todo mundo quer um bom emprego. Todo mundo quer. Mas o que você quer com esse bom emprego? Prosperidade, condição, segurança. Jesus é quem? É tudo isso. E te confere um bom emprego. Mas talvez não do jeito que você queira. Mas ele diz o seguinte: Eu não vi nenhum justo, se quer morrer de fome. Mal. É isso. Você não vai morrer de fome. Talvez não é aquele prego que você deseja. Mas a questão é: você está morrendo de fome? Não. Passei por um momento difícil. Ok, você morreu? Não. Você está vivo? Está ouvindo isso aqui? Então quer dizer que o Senhor venceu todas as batalhas junto contigo. Então você pode dizer hoje a Deus: muito obrigado. Não é simples. Só que a gente complica, porque a gente não quer só a fé. A gente quer acrescentar o nosso lado. Então a gente quer acrescentar algo mais à fé. Então não é só fide. E a gente entra no mês agora da reforma protestante. Cinco solas. Não é só os cristos. Eu preciso ter o meu jeitinho. Não é só sola fide, somente a fé. Eu preciso acrescentar algo mais. Enquanto o cristianismo fala o quê? Cara, é Cristo e é a sua fé. E aí você se arrepende. Essa é a caminhada cristã. Ah, mas como eu entendo isso? Através da sola escritura. Somente as Escrituras. Mas eu peco, eu erro. E às vezes eu não tenho essa resposta. Ok, Deus lhe dá, só a graça, somente a graça. Poxa, com tudo isso então eu posso ser quem eu quiser. Não, porque é para a glória de Deus. Só lhe deu glória. Esses são os cinco pilares da, da fé protestante. E a vida nossa só tem que permear esses cinco pilares. Se a gente só fixar naquilo lá, a gente supera as dificuldades da vida. Mas esse convite à superação das dificuldades da vida não é tapar os olhos para as dificuldades da vida. Isso é falta de compaixão, porque Deus não tapou os olhos para as dificuldades da vida do homem. Deus enviou Jesus Cristo para que morresse no nosso lugar. Deus não falou ah ok sublimou isso daí, todo mundo passa por isso, né? Vem para cima. Não, eu vou para baixo, eu morro por você, eu sinto o que você sente. Então veja, que entender que em Cristo somos vitoriosos não faz com que a gente feche os olhos para as dificuldades da vida, não, ao contrário, faz com que a gente abra os olhos para as dificuldades da vida e veja as dificuldades da vida sobre sob uma outra perspectiva, da perspectiva dos céus para a terra. Só assim a gente consegue compreender toda a história. Eu preciso sair da terra. Quem fez isso? Ninguém lembra? Escola Bíblica Dominical. E está sendo incrível. Que Deus continue te abençoando, Pedro. Está sendo incrível, EBD. Está sendo incrível. Quem fez isso? Quem chegou dos céus para a terra? Jesus, ele vê o mundo da terra para os céus. Dos céus para a terra, foi um homem, Apocalipse, que foi arrebatado e viu toda a história. Quem foi? João. E ele entendeu o passado, viu o presente e viu o futuro. Ele precisou entender toda a narrativa e, quando ele tira os seus olhos da terra, ele olha dos céus para a terra, ele entende toda a narrativa da glória de Deus. E ainda erra no final, porque ele dobra o joelho e adora um anjo. Aí fala: o anjo chega, ô oh, meu conservo, poxa, eu vou de ver tudo. Graça, graça. Mas veja, ele precisou sair, a gente volta para pro, pro, a introdução dessa conversa nossa. Ele precisou sair do lugar, enxergar de um outro lugar para aquele lugar. E aí ele compreendeu tudo. Então o convite nosso é enxergar as dificuldades da vida com a perspectiva dos céus para a terra. E a gente só consegue fazer isso porque Cristo veio para a terra e enxergou da terra para os céus. Quando ele fala colocou em nós essa busca por desejo, eu preciso entender que Deus gosta de às vezes esconder as coisas. Porque imagine se a gente tivesse soubesse de todos os pensamentos de Deus. Nós teríamos a resposta para tudo? Sim ou não? Sim. Qual o problema disso de ter a resposta para tudo? Seríamos como quem? Como Deus. Ah, então voltamos para Gênesis, na queda do homem. Se comeres dessa árvore, vocês conhecerão o quê? O bem e o mal. Vocês serão como que? Como Deus. Então é claro que nós não sabemos e não saberemos de tudo. Porque se soubéssemos de tudo, nós seríamos como Deus. E aí nós acreditaríamos no mito de Satanás. Se você deseja saber tudo sobre a sua vida, cuidado, porque você pode cair na trama de Satanás. Porque essa é a promessa de Satanás. A promessa de Satanás é: ok, desobedeça a Deus. E saiba de tudo. A promessa de Jesus, de Deus, é: confie em mim, porque eu sei de tudo. Não coma dessa árvore. Só acredita que eu cuido de você. Só acredita que eu dirijo sua vida. E aí eu preciso entender que os meus pensamentos são distintos de Deus, graças a Deus. E que Deus não deixa você saber de tudo. E a gente vai entender o porquê nesse primeiro ponto. Mas primeiro, a gente precisa estabelecer a nossa base doutrinária. Isaías 55,8 diz o seguinte, porque os meus pensamentos não são como os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos são os meus caminhos, diz o Senhor. Nossa base doutrinária. De novo. Porque os meus pensamentos não são o quê? Os vossos pensamentos. Ou seja, aquilo que você pensa, a forma como você pensa, não é do jeito que eu penso. E Deus está dizendo, porque eu enxergo tudo. Eu sou eterno. Eu enxergo o presente, o passado e o futuro. Então, meu pensamento não é igual ao seu. E outra, eu estou livrando você de cair da trama de Satanás, porque senão você vai querer sentar no meu lugar e não vai precisar de mim. Se você sabe de tudo, por que você precisa de um Salvador? Se o cristianismo é sobre redenção e acreditar numa pessoa que salva a gente, se eu sei de tudo, eu arranco Deus da jogada. Mas o convite do caminhar de Deus é acreditar que os pensamentos de Deus são diferentes dos nossos. E que tudo bem a gente não saber de tudo. É isso que Salomão está dizendo. Ele colocou no meu coração o quê? A eternidade. Eu quero saber sobre tudo, mas eu não sei. O que, que Salomão quer dizer com isso? Claro, se você não sabe, você sempre vai procurar a resposta. Se você não sabe, você sempre vai procurar Deus. Então Deus não tira a fome sua. Deus não tira a sua fome, Deus não tira a sua sede, não, Deus não tira o seu desejo por saber. Só que ele fala assim: hey, eu sou a resposta. Ok? Não procure outro lugar, procure aqui. Ah, não conseguiu achar. Ok, eu vou enviar alguém para você. Cristo é a resposta. É isso que Salomão está dizendo. Entendendo que Deus não tem os meus pensamentos, eu preciso pensar, então, mas quem é Deus? Para eu poder confiar nele, eu preciso entender quem ele é. E como eu conheço Deus? Entendendo quem é Cristo. eu só conheço Cristo através das sagradas escrituras. Entendendo quem é Deus. E Deus se faz conhecido no capítulo 1 de João, no verso, se eu não me engano, 18 ou 16, diz o seguinte: Ninguém nunca conheceu Deus, mas Jesus Cristo o tornou conhecido. Bom. Então tá, eu sei quem é Deus. Deus é bom ou Deus é ruim? Respondam. Deus é bom ou ruim? Bom. bom. Mas quem diz isso? Ele mesmo diz isso. No capítulo 25 de Salmos, no verso 8. Bom e justo é o Senhor. Por isso, ele faz o quê? Mostra o caminho aos pecadores. Então o Senhor é bom. Os pensamentos dele não são os meus. Mas os pensamentos dele são bons porque ele é bom. Se ele é bom, como ele pode pensar mal? Se ele é excelente, como ele pode pensar mais ou menos? Essa é a minha base doutrinária. Então eu entendo que Deus tem um pensamento diferente do meu. E aí eu pergunto: quem é Deus? Deus é bom. Então o que ele faz? O pensamento dele é bem melhor do que o nosso. E o que ele faz? Apresenta o um caminho para a gente a resposta para tudo. Ok com essa base doutrinária? Essa é a nossa base doutrinária. Isso que a gente chama soberania de Deus. Isso que nós chamamos de onisciência de Deus. Deus sabe de tudo e todas as coisas e ele é bom. Logo, tudo que ele tem para você é bom. Daí, Salomão ele vai aprofundar um pouco mais. Se ele sabe de tudo e ele é bom, os pensamentos dele são incríveis, ele vai dizer o seguinte: que tudo ele faz belo em seu tempo. Então a visão dele é diferente da sua. A gente enxerga o um mundo sob terror. Ele enxerga sob beleza. Tudo ele faz bom ao seu próprio tempo. Tudo ele torna belo ao seu próprio tempo. Tudo, absolutamente tudo. Verso 11. Ele faz tudo belo ao seu próprio tempo. Está escrito, talvez, na sua versão, apropriado, mas no original significa belo. Então, veja que até mesmo o terror da sua vida, Deus está dizendo que ainda é belo. E aí você vai me perguntar, como pode? Aí Deus responde: é porque você não viu o futuro. Você não viu como eu vi. Você nem entende o passado direito. Tudo é belo. Tudo é belo ao seu próprio tempo. Tudo é belo ao seu próprio tempo. E ele começa a dizer o seguinte depois, Salomão, que a gente ainda continua com esse desejo de compreender, porque ele colocou em nós a, essa busca, essa vontade, só que ele não deixa a gente compreender. E aí ele responde o porquê. É bem simples o verso. Ele responde o porquê. Está tá escrito isso no verso 14. Sei que tudo que Deus faz permanecerá para sempre. A isso nada pode acrescentar e disso nada pode se tirar. Deus faz o porquê? Deus faz assim, verso 14, para que os homens o temam. Ok, por que Deus não revela? Para que você teme, possa temer a Deus. Simples, né? Próximo? Podemos passar para o próximo? Não dá, né? Porque a gente precisa de fé. Não dá nem para passar para o próximo. Porque para acreditar eu preciso de fé. Então eu preciso abrir mão. Eu preciso fazer o quê? Sair do meu mundo. Sair da minha perspectiva de olhar, fazer esses movimentos e falar: Deus, é tudo seu. Eu só quero te temer, porque tu tens a melhor resposta, em última instância. Teu filho é a melhor resposta para mim, mesmo que eu não entenda nada. Antes de irmos para o segundo ponto, eu estava conversando com, uma, com uma, uma irmã, amiga, que tem compartilhado seu coração. E ela contou um pouco da sua família de dois meses para cá. E durante a semana a gente estava falando sobre isso. Ela disse que em dois meses, e ela. Hoje ela fala de uma forma diferente do que ela falou no início da conversa. Em dois meses, um, uma, um parente dela da família dela morreu de câncer, o segundo morreu também. Em dois meses um terceiro foi diagnosticado com câncer. Em dois meses duas mortes e uma descoberta de câncer. Está fazendo uma quimioterapia super pesada. Eu perguntei para ela. Ela se perguntou para mim no início, quando ela ouviu tudo e entendeu tudo isso, ela estava desesperada. Porque ela não estava entendendo por que isso estava acontecendo com a família dela. E o medo de acontecer com ela. E essa é a imprevisibilidade da vida. Depois de um tempo, em três semanas depois, eu perguntei para ela: Como você está vendo agora? A resposta dela foi: Por que não eu? Por que eu tenho que ser diferente dos outros? Por que a minha família tem que ser diferente dos outros? Todo mundo sofre com isso, todo mundo passa por isso. Porque eu deveria ser diferente, por que não eu? Foi a pergunta dela. Não foi a por que a minha família, cadê a resposta? Por que não eu? Por que não eu? E ela disse que nesse momento, um menino que tem 23 anos de idade, que descobriu o câncer, sabendo que os outros dois da sua família haviam falecido, Está cheio de esperança em Deus. E eu perguntei para ela, mas qual foi a resposta para a sua oração? Foi. O médico disse que haveria cura? Não, câncer não tem cura. Mas foi simplesmente o fato dela ter saído desse olhar do problema, dentro do problema, e ter entregue o seu coração a Deus. Ela está cheia de esperança, mas não porque o menino pode ser curado, embora possa ser, porque o nosso Deus não é um Deus de milagres. Mas ela está cheia de esperança porque ela sabe que Deus faz tudo belo ao seu próprio tempo. É incrível ouvir essa história. A família toda está cheia de esperança e muito mais temente a Deus. Resposta de Salomão: Deus faz isso para quê? Para que os homens possam o quê? Temê-los. E eu olhei assim e falei, nossa, eu queria ser crente igual ela, sabe? E às vezes essa pergunta, às vezes eu desejo de você. Se você deseja, talvez Deus te dê um problema e você não vai encontrar a resposta. Esteja preparado para isso. Mas aí Cristo vem como resposta. E você começa a lidar com a vida de forma diferente. Como é que você lida com a imprevisibilidade da vida? Confiança. Só isso. Confiança. Que Deus não tem um pensamento que você tem e que o pensamento dele é o quê? É bom. Confie. Confie. Confie, confie. 2 Salomão ele vai mudar o olhar dele. Depois que ele dialoga com a imprevisibilidade da vida e que tudo é muito difícil, ele fala o seguinte: peraí, aí, olha só como é que os homens vivem. Ele diz o seguinte no verso 16: Eu olhei para debaixo do sol, eu olhei para a minha vida. No lugar da justiça, viu que é impiedade. No lugar da retidão, ainda mais impiedade. Fiquem pensando, o justo e o ímpio, Deus julgará ambos. Ou seja, Salomão ele não desacredita no julgamento divino. Ele diz que ele acredita no julgamento divino. Mas há um tempo para tudo no seu propósito. Um tempo para que tudo... Desculpa, um tempo para tudo o que acontece. No capítulo 4, versos 1, 2, 3... De novo, eu olhei para a opressão que ocorre debaixo do sol, vi as lágrimas dos oprimidos. Mas não há quem os console. O poder está do lado dos seus opressores. Não há ninguém, não há quem com os console. Verso 2. Por isso, considerei os mortos o quê? Por isso que eu falei, não é um pessimismo cristão, mas olha o que Salomão diz. Considerei os mortos o quê? Mais felizes do que os vivos, pois estes ainda têm o que viver. E depois ele fala: peraí, peraí, aí, não é bem assim. No entanto. Melhor do que ambos é aquele que nem nasceu, que não viu o mal, que se faz debaixo do sol. Não é um convite ao pessimismo, mas Salomão está olhando para a injustiça. Ele acredita na justiça divina, mas ele olha para as dificuldades e as coisas que não têm resposta sob a perspectiva da vida debaixo do sol. É interessante que só fala e grita por justiça não aquele que oprime, mas aquele que o quê? Se sente injustiçado. Aquele que oprime nem enxerga a sua opressão. Aquele quem não sofre injustiça não consegue nem compreender a injustiça no mundo. E sim, o mundo está cheio de injustiças. E eu não estou falando só de injustiça social. Coisas que talvez você falar, não merecia. Outro fez e não cometeu, não ganhou nada. Eu fiz, fui tudo certinho. Mas eu estou passando por isso? Aí de novo você está botando a culpa em quem? Em Deus. Entender a injustiça não significa que a gente vai viver livre dela. Significa que a gente vai olhar para ela de uma forma diferente. E aí eu preciso entender o seguinte: que primeiro, Salomão ele não está deixando de ver as injustiças, ele enxerga as injustiças mas ele crê na justiça divina, ele fala que Deus vai julgar. Deus vai julgar no momento oportuno. E aí eu preciso entender o que diz Romanos 1:17, porque o evangelho é revelada a justiça de Deus, uma justiça que do princípio ao fim é pela fé, não é do jeito que a gente enxerga, mas é através do caminho da fé que a justiça é acreditada. E aí ele diz o seguinte, Paulo, o justo viverá o quê? Pela fé. Bom, preciso entender que justiça. Hermann Bavinck vai dizer o seguinte: que justiça ela é? Primeiro, ela é retributiva e ela é reparadora. Deus sempre pune, Deus sempre repara. Deus não só pune. Essa é a, é a versão da religiosidade. Aqueles mais liberais que abrem mão do arrependimento e da justiça vão dizer: Deus é só amor. Deus sempre repara. Herman Bavink que está dizendo o seguinte: a justiça é retributiva e é reparadora. Por que a justiça é assim? Porque é o próprio caráter de Deus. Então, quando olhamos para Jesus, em Cristo Jesus, Deus está o que? Punindo. Ao tempo de sua punição, Ele também repara. Repara quem? Todos os filhos de Deus. E quem são os filhos de Deus? Aquele a quem Deus escolheu desde a fundação do mundo, que conseguiu dobrar o seu joelho, se arrepender e dizer o seguinte: Pai, eu sei que no mundo não tem respostas, mas o teu filho é a resposta. Esse é o filho de Deus. Esse é o filho de Deus. E aqueles que não experimentarem dessa fé salvífica, eles sofrerão a punição que Cristo sofreu na cruz do Calvário que chama-se inferno e o inferno começa aqui e agora assim como os céus começa aqui e agora é sofrimento atrás de sofrimento sem respostas para Cristo para os filhos de Deus é sofrimento atrás de sofrimento porém com quê com resposta com esperança não é o arrancar das dificuldades da vida mas é conferir respostas para todos aqueles que sofrem as dificuldades da vida justiça retributiva e reparadora Deus é aquele que faz justiça, mas ele fala o seguinte: ele faz tudo no seu próprio tempo. A forma como nós olhamos o mundo hoje não é a forma que Deus olha. Então Deus está dizendo o seguinte: Ei, sai do banco de juiz, deixa eu sentar, só confia que eu estou julgando o mundo de forma correta, que eu estabeleço justiça nesse mundo, só acredita em mim. Como eu lido com a justiça ou com as injustiças, eu preciso entender que a confiança me leva a uma vida de demonstração do caráter de Deus. Eu não deixo de falar das injustiças, mas me leva a viver uma vida com paciência esperançosa. Terceiro e último ponto. Salomão vai sair do olho da injustiça, ele olha para as faltas de respostas e o desejo nosso por perguntas ou por respostas. E aí, ele vai olhar para a sua própria vida. Ele vai fazer um olhar antropológico. Ele vai dizer o seguinte: Também pensei, no verso 18, Deus prova os homens para que vejam que são como os animais. O destino do homem é o mesmo do animal. O mesmo destino os aguarda. Assim como morre um, também morre o outro. Todos têm o mesmo fôlego de vida. O homem não tem vantagem alguma sobre o animal. Nada faz sentido. Todos vão para o mesmo lugar. Que vieram, todos vieram todos do pó, e a todo, e ao pó todos retornarão. Quem pode dizer se o fôlego da vida do homem sobe às alturas, e se o fôlego do animal desce para a terra, por isso concluir que não há nada melhor para o homem do que desfrutar do seu trabalho, porque esta é a sua recompensa, pois quem poderá fazê-lo ver, quem poderá fazê-lo ver o que acontecerá depois de morto? Seguinte, muitas das vezes. Quando nós estamos só olhando para os problemas e questionando até mesmo a nossa própria existência, nós não vivemos, porque nós estamos procurando a resposta para tudo. E a gente está tentando explicar tudo. E Salomão está dizendo: Olha, acontece tudo isso, você não vai ter respostas, as injustiças estão aí. Faz o seguinte, chega para casa, depois do seu trabalho, viva a vida. Curte ela. Porque é um presente de Deus. A vida foi dada para a gente viver, não para ficar perguntando por quê, por quê, porquê. É um convite a não fazer perguntas? Não, não é para você não fazer perguntas. É para você fazer perguntas e continuar vivendo. Isso chama-se aqui é fé. Isso é caminhar por fé. Eu faço questões, não tenho a resposta que eu quero, mas eu continuo. Eu continuo. As pessoas vão olhar igual eu olhei para essa família. Como pode continuar acreditando em Deus? Como pode ainda se satisfazer em Deus? Porque naquele momento aquela família estava olhando de uma forma diferente do que eu vejo. Eu poderia dizer sobre injustiça, eu poderia dizer sobre falta de resposta, mas ela estava dizendo que ela estava em paz e estava tudo bem. Isso é fé. Isso é continuar vivendo. Agora você pega a sua fé, olha para a sua família, olha para a sua casa, olha para as pessoas que você ama, olha para os seus amigos. Viva a vida. Ela não vai voltar. Vai lá, vive a vida. Isso é fé. Olhar para as dificuldades da vida e continuar vivendo. É o que faz a gente não ser niilista. É o que faz a gente não ser amargo. Aquele que é amargo é aquele que nunca experimentou a doçura da graça. Aquele que no meio das dificuldades. Achou que aquilo lá era o fim, aquele que olhou do mundo da sua própria perspectiva, debaixo do sol, e trouxe um decreto punitivo sem esperança. Esse é aquele que é amargo, mas aquele que um dia, passando por, por tudo isso, viu um movimento dos céus para a terra, e graça sobre graça foi derramado sobre a sua vida, para que da sua vida ele pudesse olhar pela vida de Jesus, a vida do mundo. Esse sim consegue ter uma vida mais leve debaixo do céu, debaixo do sol. Esse sim consegue viver os céus na terra, porque ele acredita que os céus foi trazido para cá. Então ele olha a vida por um outro ângulo não da sua dor, não do seu sofrimento, não da ausência de respostas. Mas ele olha para a vida, e entende, rei, hey, eu não sou melhor que os animais. Mas mesmo assim alguém atribuiu valor a mim. Aí Efésios diz o seguinte, porque Deus nos escolhiam nele antes da criação do mundo para sermos santos, irrepreensível em sua presença. Em amor, nos predestinou para sermos adotados como os filhos por meio de Jesus. Sabe o que significa ser adotado? Significa ser desejado. Deus desejou vocês. Mas espera aí, Salomão está dizendo que a gente não é melhor do que um animal. Ok, mas houve alguém que atribuiu valor à sua vida. Então valorize isso. E ele continua dizendo. Fomos adotados por meio do Filho de Jesus, por meio de Jesus Cristo, conforme o bom propósito, ou seja, os planos de Deus. De acordo com a Sua vontade, para louvor da Sua gloriosa graça, a qual gratuitamente nos deu. No amado. Você não tem resposta para tudo. Beleza? A gente procura isso na imprevisibilidade da vida, Deus não se ausentou, Deus não atrasou em nenhum momento. Durante a injustiça, Deus não exige, deixou de exercer a justiça. Durante a comparação de quem você é com outros, Deus atribuiu valor a você para que você pudesse não tratar os outros com injustiça, na ausência de respostas ou quando você acha que você tem alguma resposta. Deus reduz o nível Tira a gente daquele lugar que a gente acha orgulhoso e traz a gente para um lugar de temor, um lugar de filho, um lugar de alguém que confia. Agora eu preciso entender se eu sou igual ao animal que vai morrer e vou ter o mesmo fim do que ele. Por que alguém fez isso comigo? Por que alguém me amou assim? Fé. Porque alguém veio. E foi tratado pior do que um animal. O nome dele é Jesus Cristo. Morto na cruz do Calvário sob Ponço Pilatos. Preferiram um barrabás. Preferiram um ladrão. Preferiram um, um ditador, um inflamador do que um pacificador. Preferiram alguém que fez atrocidade na comunidade deles do que Jesus Cristo. Foi tratado como um, um pior do que um animal. Sabe para quê? para que a gente pudesse ser tratado de forma diferente e tratar o outro de forma diferente. Por isso, ele foi chamado do Cordeiro de Deus, que expia o pecado do povo. Olhe para a sua vida, veja as questões da sua vida. E eu termino com essa fantástica história de João, quando ele disse o seguinte, João capítulo 11, do verso 17 até 16. Ele chega, Jesus, ele chega e o seu primo estava o quê? Morto, Lázaro. Marta pergunta para ele, fala o seguinte para ele, assim que ele chega: Senhor, se estivesses aqui, meu irmão não teria morrido, mas sei que mesmo agora Deus te dará tudo o que pedires. Senhor, se estivesses aqui, não ia acontecer esse problema. Senhor, tu chegou atrasado. Se chegasse mais cedo, ele não havia morrido. Na imprevisibilidade da vida, nas injustiças e no entendimento de quem nós somos, de uma forma totalmente errada, nós culpamos Deus por tudo e achamos que Deus está chegando atrasado em tudo. E a gente fala que o homem é culpado disso. E a gente esquece que Deus tornou tudo belo ao seu tempo. Bom, qual foi a resposta de Jesus para esse argumento de Marta? Senhor, eu sei que tudo pode, mas se chegasse mais cedo, Lázaro não havia morrido. O que, que Jesus falou? Beleza, tudo isso aconteceu? Lázaro morreu? Porque eu queria ensinar o seguinte, porque o meu pensamento não é igual ao seu pensamento. Jesus vai responder o de seguinte, dessa forma: Eu sou a ressurreição e a vida, aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Quem vive em mim, quem vive e crê em mim, não morrerá eternamente. Você crê nisso? Ele diz para Marta. Ei, hey, Marta, a morte de Lázaro, da nossa família, aconteceu, sabe para quê? Para que você pudesse entender que eu sou a vida, que eu sou a ressurreição, que eu sou a resposta. Bom, voltamos lá no início das nossas bases teológicas. Bom e justo é o Senhor, por isso ele mostra o quê? O caminho para os pecadores, você está procurando resposta para sua vida, algum caminho para sair do seu problema. A resposta está lá em João 14, 6. Eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Deus mostra o caminho, o nome dele é o quê? Jesus Cristo. Deus é aquele que mostra o caminho dos pecadores, aos pecadores. Deus é aquele que mostra a saída para a solução dos problemas. E João diz o seguinte: Eu sou o caminho, o caminho prometido por Deus aos pecadores. Eu sou a solução para o seu problema. O que o Senhor requer de nós nesse entendimento de Salomão? Confiança. Só confie, está tudo bem. Confie em Deus.